Olá, povo de Deus, 30 domingo do tempo comum, 24 de outubro de 2021. A nossa reflexão de hoje é a partir de Jeremias 31, de 7 a 9, Hebreus 5, de 1 a 6 e Marcos 10, 46, 52. Isto diz o Senhor, exultai de alegria por Jacó, aclamai a primeira das nações. Tocai, cantai e dizei, salva, Senhor, teu povo, o resto de Israel. Eis que eu os trarei do país do norte e os reunirei desde as extremidades da terra. Entre eles há cegos, aleijados, mulheres grávidas e parturientes. São uma grande multidão os que retornam. Eles chegarão entre lágrimas e eu os receberei entre preces. Eu os reconduzirei por torrentes d'água, por um caminho reto, por onde não tropeçarão, pois tornei-me um pai para Israel, e Efraim é o meu primogênito. Jeremias foi um profeta de família sacerdotal com muito sangue na veia, comprovado, sobretudo, pelas suas confissões dramáticas e existenciais. Profeta do tempo do cativeiro da Babilônia, século VI a.C. E no texto de hoje, ele está preparando o filho mais velho, ou seja, Judá, tanto para receber o povo do norte, que descia para Judá, depois da ocupação do norte, quanto os exilados que voltam, entre os quais há cegos e aleijados. Mulheres grávidas e parturientes é Deus que os acolhe em Sião e vem morar com seu povo em Jerusalém. Hebreus 5, de 1 a 6 todo sumo sacerdote é tirado do meio dos homens e instituído em favor dos homens nas coisas que se referem a Deus para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados sabe ter compaixão dos que estão na ignorância e no erro, porque ele mesmo está cercado de fraqueza. Por isso deve oferecer sacrifícios tanto pelos pecados do povo quanto pelos seus próprios. Ninguém deve atribuir-se a esta honra, senão o que foi chamado por Deus como Arão. Deste modo também Cristo não se atribuiu a si mesmo a honra de ser sumo -se sacerdote, mas foi aquele que lhe disse, tu és o meu filho, eu hoje te gerei, como diz em outra passagem, tu és sacerdote para sempre, na ordem de meu Kizedek. A Carta aos Hebreus nos apresenta uma visão inteiramente revolucionária sobre o sacerdócio. Pois os sacerdotes de Israel se mostravam puros e sem pecados acima do povo para exigir pureza e santidade do povo. Para o autor do nosso texto, o sacerdote não é alguém alheio ao povo, pois é do meio dele tirado para servir o povo. E exatamente sua capacidade de exercer essa mediação entre Deus e o povo está no fato de ele conhecer e partilhar da mesma sorte do povo, cercado que é das mesmas fraquezas que envolvem todo ser humano. Significativo que o sacerdote não oferece Sacrifício somente pelo povo, como se ele não necessitasse desse rito. O sacrifício que ele oferece é por si mesmo também, pois ele é tão necessitado quanto o povo deste sacrifício. E o sacerdócio da carta aos Hebreus é escolhido, portanto, reconhecido como homem de dons de carismas necessários para o exercício da função sacerdotal. Ninguém pode se autodenominar sacerdote, pois essa missão é confiada por Deus àqueles que ele chama. Importante o destaque que se dá a esse critério, ou seja, só se deve exercer o sacerdócio Aquele que tem carisma para tanto e é reconhecido por Deus. O argumento maior do trecho de hoje é que tal critério se aplica também a Jesus Cristo, que exerceu o sacerdócio não por atribuição própria, mas sim por ser enviado pelo Pai. Marcos 10, 46 52 Jesus saiu de Jericó junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus, o nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais alto ainda. Filho de Davi, tem piedade de mim. Então Jesus parou e disse, chamai-o? Eles o chamaram e disseram, coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou, o que queres que eu te faça? O cego respondeu, Mestre, que eu veja de novo. Jesus disse, Vai, a tua fé te curou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Estamos na última cena do caminho de Jesus na região da Galileia, rumo a Jerusalém, onde dar-se-á paixão e cruz como desfecho. Da missão de Jesus junto de seus discípulos, do seu ensinamento a eles. Nesse caminho, Jesus se encontra com o cego e mendigo Bartimeu. Os cegos faziam parte do grupo dos excluídos da sociedade palestina de então. As deficiências físicas eram consideradas, pela teologia oficial, como resultado do pecado. Segundo a concepção da época, Deus castigava de acordo com a gravidade da culpa. A cegueira era considerada o resultado de um pecado especialmente grave muito grave. Uma doença que impedisse o homem de estudar a lei era considerada uma maldição de Deus por excelência. Pela sua condição de impureza notória, os cegos eram impedidos de servir de testemunhas no tribunal e de participar das cerimônias religiosas do templo. Clamando ao filho de Davi, fica claro que o cego reconhecia em Jesus um Messias esperado, e mesmo enfrentando a oposição ao seu clamor, ele estava convencido de que Jesus poderia realizar a cura de sua cegueira. Por isso ele insistiu, clamando mais alto ainda, a ponto de Jesus mandar chamá-lo. Daí sim, os que eram obstáculos para a sua proximidade de Jesus, Entendem que Jesus dará a oportunidade de uma vida nova a esse pobre homem. A expressão coragem, levanta-te, Jesus te chama, é a senha para essa nova experiência de vida do cego. Pois esse levanta-te é um convite à ressurreição, pois é o mesmo verbo usado para a ressurreição jogar o manto se equipara ao deixar tudo como os discípulos para fazer-se seguidor de Jesus. O pedido de Bartimeu a Jesus deveria se constituir numa oração constante nossa: Mestre, que eu veja de novo. Há traduções que omitem a expressão de novo, mas ela está no verbo grego que compreende ver de novo. E é importante, pois indica que esse cego já enxergou e ficou cego. Trata-se de um movimento que marca a relação de Jesus com seus discípulos, que hora enxergam e outra hora não. Mas o ver é fundamental, pois se trata de passar de uma vida alienada e excludente. A um novo estágio, onde vemos e nos comprometemos com o seguimento de Jesus, que reconhece nossa adesão a Ele por meio de nossa fé. Ao reconhecimento de Jesus, Vai, a tua fé te curou Bartimeu responde com a disposição para o segmento e se torna assim um modelo. De discípulo, um discípulo ideal, aquele que vence a cegueira e toma a decisão de seguir Jesus. Estamos diante de algo que define nossa vida cristã e nossa vida social. Atualmente vivemos numa sociedade onde muita gente parece que tem boa visão, mas quando aprofundamos nossa relação, Descobrimos que estamos diante de alguém que vê fisicamente, mas não enxerga no sentido mais profundo. Impressionante como o processo do ver é mais complexo do que pensamos. Daí a necessidade de nossa oração de súplica constante a Jesus: Mestre, que eu veja de novo. Um beijo no seu coração.